E o benefício é o que o produto proporciona. O benefício são a transformação que o cliente vai ter na vida dele. Então as pessoas compram o que o produto pode fazer, não o que o produto é. Conhecer detalhes que apenas descrevem um produto ou serviço não é suficiente. O vendedor deve entender o que o produto faz, os benefícios que traz para o cliente. Venda os benefícios primeiro para você.